E nesta noite, com a presença do senador Eduardo Matarazzo Suplicy, um dos melhores, considerado um dos melhores senadores da República, tem marcado a sua atuação pela ética e pela condução correta do seu trabalho parlamentar. Boa noite, Eduardo Matarazzo Suplicy. Boa noite, Raimundo Salles. Para mim é uma alegria estar aqui na Cambras TVA, em Santo André, falando para todo o ABC. Eduardo Matarazzo Suplicy. Quem é Eduardo Matarazzo Suplicy? Bem, hoje eu sou pré-candidato a presidente da República, pelo Partido dos Trabalhadores. Claro que não sou o único, há uma expectativa de que até 17 de dezembro outros companheiros, em especial Luiz Inácio Lula da Silva, também se inscreva, bem como é possível Edmilson Rodrigues, que é prefeito de Belém do Pará, que é do PT. Sou hoje senador pelo Partido dos Trabalhadores, eleito em 1998 com 47% dos votos, uma proporção bem maior do que os 30% de votos válidos que eu havia obtido em 1990, quando pela primeira vez havia sido eleito senador. Fui antes deputado federal, fui presidente da Câmara Municipal, vereador, portanto, em São Paulo, antes deputado federal e também deputado estadual. Eu sou também professor de economia na Escola de Administração de Empresas de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, onde me formei bacharel em administração de empresas e depois fiz o mestrado e o doutoramento em economia na Michigan State University. Sou também pai de três filhos que têm me dado muita alegria. E o Eduardo, que é o Supla, o André e o João. E inclusive nestes últimos dias, estava entrando aqui, Raimundo, quando tive uma notícia que me deixou bastante feliz, porque me informaram que o CD do Supla está vendendo tanto, os jornaleiros não param de pedir mais. E o produtor independente, que tinha me dito quinta-feira passada que ele estava prevendo que o Supla seria o primeiro caso de CD de ouro, isto é, que consegue vender 100 mil exemplares, e antes que o Supla saia lá da Casa dos Artistas, pois não é que agora acaba a assessora do Supla de me informar que, como eles não estão dando conta de tanta demanda pelo Brasil inteiro e nas lojas de disco querem, que eles não estão dando conta, então acabaram de firmar um acordo com a gravadora Abril, que resolveu nada mais nada menos do que imprimir 250 mil exemplares do CD do Supla. Isso significa que nós vamos ter agora não apenas o primeiro CD de ouro, mas o primeiro CD de platina. Se você não. Quer dizer que logo, logo o senhor será Não, eu já sou o pai do o Supla. pai do Supla. Deixa eu mostrar para aqui. Então, Vamos lá. não, quer ver? Vamos lá, quero ver. Mas já chegou a ver, Não, não, mas vamos dar uma olhada aqui. Quer dizer que Quer esse. também ouvir, não? Não, não. Aqui, É o charada brasileiro. quer dizer que é o charada brasileira. Esse é o CD do Supla, o charada brasileiro. Pode ver frente e verso. Esse é o punho. Agora, é impressionante, Mas como ele posso. parece fisicamente com o senhor, Ah, né? é parecido. Mas posso mostrar mais? Não. Sim, vamos Porque lá. o CD vem junto com o pôster. Se mostrar assim, dá certo? Tá certinho. É. Ah, isto. Mas eu tenho também o boneco Suplinha. O do Supla. voodoo do Supla. Veja, tudo foi produzido por ele mesmo, porque ele. E essa foto é do Bob Gruen, o mesmo fotógrafo do John Lennon, do Rolling Stones, que é um amigo dele. E aqui são duas modelos brasileiros que estavam lá em Nova York. E ele foi para Nova York e fizeram por amizade a ele. Aqui Agora, estão todas as letras. todas as letras. E Agora, veja, mas tem mais. vamos lá. Aqui tem. Aqui tem as fotos da vida dele de artista. Criança também, né? E inclusive essa aqui de menino, não é? Perfeito. Quer mais? A última. Vamos lá, vamos lá. Certamente vai vender mais CD. Agora, Bom,
Eduardo Suplicy, o senhor é um entusiasta do seu filho Supla. Agora, o que é a família para você? Olha, a família para mim é uma coisa importantíssima. E inclusive porque, como eu tive valores de família muito fortes, né, por meus pais, Paulo Cochrane Suplicy e Filomena Matarazzo Suplicy, que são, ou eram, meu pai é falecido já aos 80 anos, em 77, minha mãe está com 93 anos, mas eles tiveram 11 filhos, então para nós a família era uma coisa sempre muito importante e estar sempre com muito respeito, amizade e carinho, união dentre as pessoas da família. Então, isso para mim é fundamental e eu tenho, assim, hoje a felicidade de ver no Supla, ali na Casa dos Artistas, com uma pessoa que tem até conquistado a opinião pública brasileira pela forma educada, respeitosa, como ele trata cada ser humano. E, inclusive, houve como que uma surpresa, não para mim e para os que já o conheciam bem, mas em função da forma de ele ser, de usar os casacos com casaco de couro, com aquelas pontas e tal, as pessoas acham, puxa, mas o Supla é uma pessoa rebelde e tal, mas aí começaram a ver a doçura como ele age, o respeito que ele tem para as pessoas, a sinceridade dele, e eu acho que esta sinceridade, a honestidade com que ele trata todos os assuntos e as pessoas é que vem fazendo com que ele conquiste a opinião pública. Então, eu acho que isto é algo que passa como algo que eu e a Marta pudemos transmitir a ele ao longo de nossa vida. E isso é algo importante numa família.